Érzem a szagokat, az ízeket, hallom a hangokat, látom az arcukat, látom az egész szituációt. Úgy képzelj el, mintha mondjuk egy filmet nézne. Segundo alguns pesquisadores, basicamente existem três tipos de serial killers. Aqueles que cometem seus atos para obter ganhos financeiros e não medem esforços para conseguirem o que querem. Outros que simplesmente não respeitam a vida humana e são capazes de praticar atos inimagináveis devido a algum tipo de perversão sexual. Por último, e para muitos o pior deles, são aqueles que matam por puro prazer, pois se sentem bem ferindo outras pessoas e gostam da sensação de tirar a vida de alguém. Mas todos eles têm algo em comum. Eles não demonstram nenhum tipo de arrependimento ou remorso pelas vítimas. Conhecido como o serial killer mais cruel da Hungria, Lajos Balog foi condenado à prisão perpétua em 1995 por tirar a vida de 4 pessoas e poderá solicitar a liberdade condicional em 2025, quando terá 59 anos de idade. Desde já, pedimos que compartilhe o nosso conteúdo e verifique a possibilidade de se tornar membro do canal ou mesmo fazer parte do nosso grupo do WhatsApp. Eu vou deixar todos os links aqui na descrição do vídeo. Hoje, vamos falar de Lajos Balog, o monstro de Szászhalombatta. Lajos Balog nasceu em 1966 e morava em Erd, uma pequena cidade no condado de Pest, na região periférica de Budapeste, na Hungria. Ele tinha uma irmã e 2 irmãos mais novos. Ainda muito jovem, Lajos era frequentemente abusado pelo pai alcoólatra, que o espancava regularmente. A violência se tornou tão comum para ele que o garoto começou a refletir os traços cruéis de seu pai. Para se ter uma ideia, quando ele tinha apenas 8 anos de idade, espancou um primo de 4 anos até a morte, com uma pedra e sem motivo algum. A sua adolescência não foi menos conturbada que a infância, e nessa época Lajos fugiu de casa, passando a viver de pequenos furtos a residências, e até montou a sua própria gangue. Sua mãe pediu que ele voltasse para casa, mas o jovem a culpava por deixar o seu pai espancá-lo, passando a viver quase 1 ano e meio nas ruas, até que finalmente resolveu voltar para casa em 1981. Quando ele completou 21 anos, se casou com uma jovem que conhecia desde a infância, no ano de 1987. O casamento ia bem, ele parecia estar tomando um rumo em sua vida e sua esposa esperava um filho. Mas, em 1992, Lajos foi preso, acusado de roubo e diversos arrombamentos em casas da região, sendo condenado a 2 anos de prisão em 23 de abril daquele mesmo ano, sendo liberado meses antes da sentença ser cumprida por completa, no final de 1993. O tempo que passou na prisão parece ter despertado a sua fúria juvenil, e Lajos passou a ficar mais recluso e cada vez mais violento. Sendo um ex-presidiário, não conseguia um emprego fixo e voltou a realizar pequenos furtos para sustentar a família, até que finalmente conseguiu um bom emprego como pintor no início de 1994. Os traumas da infância, a prisão e problemas financeiros o tornou um homem completamente amargurado que culpava todos à sua volta pelos problemas que sofria. Ele passou a se comportar como líder dominante e queria controlar as pessoas à sua volta, esposa, filho, irmãos, amigos e vizinhos. Quando via ou ouvia algo que o desagradava, sem nenhuma cerimônia, Lajos abordava a pessoa e reclamava, até ameaçando-a de agressão. Segundo algumas fontes, ele teria assassinado o próprio pai, apesar de nunca ter sido realmente comprovado.
Isso aconteceu após um jantar na véspera do Natal. Lyles, sua esposa e o filho de 3 anos estavam saindo da residência quando a criança correu para abraçar o avô. O homem teria segurado o menino, cuspido em sua cara e dito a Lyles para que tirasse aquele rato nojento de perto dele. Lyles apenas se calou e sorriu. Mais tarde, durante a madrugada, ele entrou na casa dos seus pais pela porta da cozinha. O homem estava na sala bebendo um copo de leite. Sem falar nada, Lyles pegou uma faca na cozinha e cortou a garganta dele, deixando-o agonizando no chão. No dia seguinte, sua mãe foi presa pela morte do marido, sendo liberada alguns meses depois por falta de provas. Anos depois, Lyles confessou ter matado o pai, mas a polícia não conseguiu encontrar evidências que apoiassem isso. O tempo foi passando e estava claro para todos que Lyles queria tomar as rédeas da situação em todos os âmbitos de sua vida. Ele mantinha qualquer pessoa à sua volta sob o seu escrutínio e aprovação, sem tolerar nenhuma falha. O seu primeiro homicídio aconteceu após ele ficar sabendo que a irmã de sua esposa, ou seja, sua cunhada, uma adolescente de 16 anos chamada Cristina, estava se rebelando contra os pais e dizendo que não queria mais frequentar a escola. Lyles não gostou do comportamento da garota e, quando foi falar com ela, Cristina o tratou de forma desrespeitosa. Então, ele simplesmente decidiu que teria que matá-la, para que não causasse mais problemas, e começou a traçar um plano. Em 4 de maio de 1994, Lyles ligou para a cunhada e, ao telefone, ele combinou em segredo que no dia seguinte os dois viajariam para Sazhalumbata, uma cidade vizinha, e passariam o dia juntos, ao invés dela ir para a escola. Em 5 de maio, às 8:30 da manhã, os dois se encontraram no ponto de ônibus. Em sua mochila, Lyles colocou uma tesoura, fita adesiva, um pedaço de tecido e um cinto de couro. Quando chegaram a Sazhalumbata, apesar do tempo chuvoso, ele convenceu Cristina a dar um passeio numa floresta próxima. Lá, sem cerimônia, o homem começou a sufocá-la com suas próprias mãos. A jovem tentou se defender e ele começou a espancá-la até que ela parasse de reagir. Em seguida, tirou as roupas dela e entrou mais fundo na floresta, próximo a uma antiga mina. Cristina não estava morta e Lyles decidiu torturá-la para saber o quanto ela poderia aguentar. O homem amarrou um cinto em seu pescoço, pegou grama e terra e enfiou na boca da jovem. Depois, com uma tesoura, a esfaqueou diversas vezes, principalmente no abdômen e em suas partes íntimas. Lyles não parou até ela ficar completamente imóvel. Durante a tortura, ele verificou várias vezes o pulso da vítima para se certificar de que ela ainda estava viva. Depois de aproximadamente 3 horas, ele a sufocou com um cinto de couro. No dia seguinte, a mãe da menina ligou para ele em desespero para dizer que Cristina havia desaparecido. Lyles até ajudou a procurá-la com alguns voluntários. A polícia não sabia o que fazer e em poucos dias o caso foi esfriando. Mas Lyles não estava satisfeito. Em sua mente, o seu ato não merecia passar despercebido, mas obviamente ele não poderia falar nada ainda. A essa altura, a polícia sequer o considerou um suspeito, e isso lhe deu cada vez mais coragem para matar de novo. Lyles procurou seu irmão mais novo, chamado Tibor, e começou a se gabar do que teria feito. Tibor via o seu irmão como um exemplo distorcido da realidade. Lyles era alto, forte, carrancudo e com um ar de superioridade. O seu irmão tinha orgulho dele e os dois, inclusive, já tinham praticado alguns assaltos. Ao saber o que o seu irmão tinha feito, Tibor não ficou com medo. Muito pelo contrário, ele parecia intrigado e curioso. Lyles decidiu formar a sua própria gangue. A sua intenção não era apenas voltar a roubar casas, mas sim matar pessoas. Além do irmão Tibor, ele convidou para fazer parte da gangue um jovem problemático chamado Christian Kovacs.
Christian tinha 19 anos de idade e uma longa ficha criminal por roubo, posse de entorpecentes e agressão. Ele já conhecia Tibor e o seu sonho era um dia poder trabalhar com Lyles em assaltos, pois o homem era muito famoso e respeitado entre os marginais de sua cidade. Se Lyles já apresentava traços de psicopatia e era extremamente controlador e violento, a admiração e apoio dos membros de sua gangue o fez sentir o homem mais poderoso do mundo. Mas como líder do grupo, ele precisava ter certeza de que os dois iriam obedecê-lo incondicionalmente. E para ter certeza disso, convenceu os dois jovens a dar uma prova de sua lealdade. Lyles disse a Christian que ele teria 5 dias para escolher uma vítima e matá-la, falando que poderia ser o pai dele, a mãe, irmão ou vizinho. Não importava a idade ou a forma, desde que ele matasse alguém como prova de sua lealdade. Ao final do prazo, Christian fez a sua escolha, uma ex-namorada sua de 13 anos, chamada Rajnalka, que morava em Sazhalumbata. O garoto atraiu a menina para uma pequena floresta. Lyles e Tibor ficaram à espreita com uma arma de ar comprimido. Chegando ao local escolhido, uma clareira escura, não muito longe da antiga mina, Lyles sinalizou a execução de longe, mas Christian não conseguiu. Em seguida, ele mandou seu irmão Tibor executar a menina, mas ele também não teve reação. Completamente transtornado, Lyles então entrou em cena, saindo do meio dos arbustos e acertando a garota no abdômen com uma faca de cozinha. Ele arrancou as roupas da jovem, amarrou seus braços e pernas e a arrastou em direção à antiga mina. No caminho, Tibor tentava convencer o irmão a parar. Os dois discutiram, mas Lyles sabia que não tinha mais volta e mandou seu irmão ir embora para não o atrapalhar. Chegando à antiga mina, Lyles abusou sexualmente da garota e chamou Christian para acabar com a vida dela. E novamente, ele não conseguiu. Lyles ficou furioso, pegou a faca e começou a acertar Rajnalka no abdômen várias vezes. Mas ele ainda não tinha acabado. Lyles pegou um pedaço de concreto na estrada da mina e a atingiu várias vezes, levando a pobre garota ao óbito. Não existe uma explicação para um ato tão cruel. Lyles tinha uma personalidade verdadeiramente distorcida e se considerava acima de todas as normas sociais. Para se ter uma ideia, anos depois, durante uma entrevista após sua prisão, ele disse o seguinte: "Eu não acho que todo mundo tem o direito de viver." Infelizmente, a polícia ainda não estava ciente de que um assassino tão perigoso estava atacando na área. Os corpos das duas meninas estavam escondidos na antiga mina e a investigação da primeira vítima ainda estava no começo. Mas as autoridades não faziam ideia de que ela estava morta. Vendo que sua gangue foi um fracasso, ele ameaçou Tibor e Christian e, caso falassem algo, teriam o mesmo destino da menina. Nesse meio tempo, e com o sumiço da irmã, a esposa de Lyles decidiu passar algum tempo na casa de sua mãe. Ele não gostou. Os dois começaram a brigar constantemente nos dias seguintes, até que resolveram se separar, e ele foi para a casa de sua mãe. Mas, segundo Lyles, a separação da esposa foi algo arquitetado. Primeiro, ele queria poder agir sem que ninguém lhe fizesse perguntas, e depois, sabia que estava saindo do controle e temia que sua esposa e filho pequeno se tornassem suas próximas vítimas. Depois disso, Lyles resolveu pedir resgate à família de sua esposa e convocou novamente Tibor e Christian para ajudá-lo. Ele faria telefonemas e os outros enviariam cartas anônimas dizendo que libertariam a jovem Cristina se eles pagassem algo em torno de 10 mil reais. Em setembro de 1994, Lyles ligou para os pais de sua esposa, disfarçando a voz e pedindo que o dinheiro fosse colocado numa mochila preta e deixada embaixo de uma árvore próxima à estação ferroviária do Sul.
Mas a entrega não foi feita e os pais da menina chamaram a polícia. Durante as investigações, as autoridades perceberam um comportamento estranho do homem e o chamou para ser ouvido na delegacia. Durante o interrogatório, Lyles demonstrou ser outra pessoa. Ele falava com os policiais calmamente, se mostrando uma pessoa acolhedora e amigável, e até se emocionou ao falar da cunhada. O que Lyles não sabia é que a polícia gravou todas as ligações feitas para a casa da mãe de Cristina e um perito analisou a voz dele com a gravação, o que mostrou uma correspondência de 85%. Mas, infelizmente, isso não era o suficiente para incriminá-lo. Após o interrogatório, Lyles se transformou. Ele ficou nervoso e excessivamente arrogante, mas foi liberado e, mesmo assim, a polícia ficou de olho. Com medo de ser pego, Lyles chamou novamente seus cúmplices e voltaram à antiga mina para tentar descartar os corpos. Eles usaram álcool para atear fogo, mas não deu certo. Então, Lyles resolveu enterrar os corpos em locais diferentes. Pouco tempo depois, Lyles comprou uma arma de fogo e mais tarde planejou um assalto a uma loja, com o objetivo de conseguir dinheiro suficiente para fugir do país. No dia 23 de janeiro de 1995, os três homens chegaram à calçada de uma loja, mas a rua estava muito movimentada, o estabelecimento lotado e algumas viaturas da polícia passavam pelas redondezas. Então, ele resolveu desistir do assalto, combinando de se encontrar com seus cúmplices mais tarde na floresta em Sasralumbata, para que eles pudessem traçar os planos futuros. A gangue se reuniu naquela noite, não muito longe da antiga mina. Seus planos futuros eram sequestrar outras pessoas, matá-las e pedir resgate às famílias. Enquanto eles conversavam, ao longe, ouviram duas garotas conversando enquanto corria pela estrada de terra ao lado. As duas moças eram Edwin e Susa, ambas com 19 anos, que moravam nas redondezas e costumavam correr à noite após chegarem da faculdade. Lyles mandou Tibor e Christian atacar Susa por trás, com pauladas, enquanto ele atirou em Edwin. Os homens roubaram seus pertences, tiraram suas roupas e levaram as duas para a mina abandonada. Lá, Lyles abusou delas, pegou seus brincos e joias que possuíam, então abusou novamente delas, depois começou a esfaqueá-las. As duas imploravam por misericórdia, mas não teve jeito. Lyles levou as amigas para a floresta e deu um tiro em cada uma. No entanto, apesar dos terríveis sofrimentos das vítimas, elas ainda estavam inacreditavelmente vivas. Lyles verificou o pulso delas e, com a ajuda de seu irmão, as estrangulou até que elas parassem de se mexer. Em 25 de janeiro de 1995, a polícia chamou Lyles novamente para ser interrogado, mas eles achavam que o homem estava apenas por trás das ligações e queria ganhar dinheiro fácil com a tragédia na família de sua própria esposa, fingindo ser o sequestrador de Cristina. Então, um inquérito por extorsão foi aberto contra ele e, no mesmo dia, os corpos das duas amigas foram achados por um caçador. Pouco tempo depois, o corpo de Cristina também foi encontrado. Como estava sendo vigiado pela polícia e mostrava um comportamento muito estranho, dois dias depois ele foi chamado novamente para depor e passou pelo não muito confiável teste do polígrafo. Durante a conversa, com perguntas banais apenas para calibrar o aparelho, um psicólogo criminal falou sobre a relação de Lyles com o seu pai e o homem simplesmente confessou os quatro assassinatos, dando detalhes de todos os seus atos. Nos dias seguintes, ele foi com a polícia até a floresta perto da antiga mina, mostrar onde estava o corpo da única vítima que não tinha sido encontrada até então, Rajnalka.
O seu julgamento aconteceu 6 meses depois e ele foi condenado à prisão perpétua. O seu irmão Tibor a 13 anos de prisão e Christian a 8 anos. Mesmo tanto tempo depois, Lyles jamais disse estar arrependido dos seus crimes. Muito pelo contrário, ele se mostrava orgulhoso de suas ações e sempre que possível enfatizava todos os detalhes, dizendo que se sentia um deus, pois poderia decidir quem viveria e quem iria morrer. Na prisão, ele foi responsável por orquestrar várias rebeliões e chegou a deixar um dos carcereiros em uma cadeira de rodas após uma briga no refeitório. Mas, com o passar dos anos, Lyles mudou drasticamente o seu comportamento, se tornando um prisioneiro exemplar e até remediando conflitos internos. No início dos anos 2000, ele recebeu o direito de cursar uma faculdade na prisão. E em março de 2021, seus advogados entraram com um recurso solicitando sua liberdade condicional, mas foi negado. No início deste ano, 2022, Lyles enviou uma carta para uma TV húngara, onde se dizia completamente arrependido de tudo o que fez, menos a morte de seu pai, que inclusive, até hoje, ainda não foi provada a sua culpa nesse caso. Segundo os seus advogados, ele poderá entrar novamente com um pedido de liberdade condicional em 2025. E caso não seja aceito, mesmo assim, é muito provável que ele será liberado, pois segundo as leis húngaras, uma pessoa não pode passar mais de 30 anos na prisão. Porém, devido aos conflitos que incitou no passado dentro do presídio e a agressão a um dos carcereiros, a justiça húngara entrou com um processo que poderá acrescentar mais 10 anos a sua pena. Érzem a szagokat, az ízeket, hallom a hangokat, látom az arcukat, látom az egész szituációt. Úgy képzelj el, mintha mondjuk egy filmet nézne. A 4 áldozat közül 2 volt az, akinek, hogy úgy mondjam, célzott sorsa volt. A másik 2-ről mondhatjuk úgy, hogy rossz időben volt rossz helyen. Most visszanézve olyan volt az a Balogh Lajos a 25 évvel ezelőtti, mint egy erkölcsi és vagy szellemi csapdában vergődő. Mint egy szellemi túlpron, hogy olyan voltam. Nem értékeltem helyén a dolgokat. Nem, az élet nem szerepelt, hogy úgy mondjam, az élet fontos dolgai között. Sem az enyém, sem másé. Én is átmentem a sanyargatáson, én is átmentem a kínzáson gyerekkoromban, és pontosan tudom ma már, és átézem, és átélem, hogy milyen lehetett nekik. Hogy mit gondolhattak. Láttam az arcukon, tudtam, hogy mit gondolnak. Tudtam, hogy mikor érkeztek el arra a pontra, hogy már azt gondolják ők is, hogy innen már soha többé nem lesz visszaút, mert ezt az ember nem fog elengedni. Nem szeretném azt, hogyha az jönne le, hogy na megint egy gyilkos a gyerekkora miatt nyivákol, és azért tette ezt, azért tette azt. Mindenkit megvertek gyerekkorában. Persze volt, akit nem szögesdróttal, nem papapucsal, nem csatos felével a szénak, nem vágták a falhoz, nem dobták be a radiátor alá. Sorolhatnám, de hát ez jutott, és ez lett a következmény. Bom, este foi o vídeo de hoje. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos. E como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais.